melhor equipe do dia? Vamos conferir juntinhos quantos pontos foram, em que mapa se saíram bem. Tá aí, God Unidas foi o nome do dia de hoje, 78 pontos. Meu amigo, é ponto pra caramba. Dois buias. Em Purgatório fizeram 27 pontinhos, em Kalahari 24, Bermuda 27. Qual é a palavra que define eles, ô Pires? Regularidade. É, regularidade. Eles manteram sempre um nível espetacular de rotação, de safe. Mano, parabéns pra equipe da God hoje. Mostraram que realmente são bravos. Ranking de abates. Vamos dar aquela conferida. Vamos dar uma olhada, porque ali existe disputa, Samuca. Pra avisar pro pessoal de casa, nessa LBFF, o jogador que mais pontuar aqui como MVP na fase classificatória, tiver mais abates, leva a coroa pra casa. E mostra pro pessoal, fala aí pra gente. O Samucão faz a leitura aí dos jogadores que se destacaram no dia de hoje. Embora, o Cias com 12 abates, vale ressaltar uma informação. Foram esses 12 abates foram feitos apenas nas duas primeiras quedas. Uhum. Nas outras quatro, não fez abate. Prozinho aí, brilhando com os abates na sequência, ousado com os abates. E esse foi o top 3.